Quem é? A Federal. O que é que você quer? O General. Pois é, Bolsominho. A PF hoje acordou o General. O General e ex-funcionário do governo do Minto. É, tava dormindo lá sossegado e a Federal chegou lá, olha. Abra a porta, Bolsominho. Pois é, dessa vez o alvo de mandado de busca e apreensão foi o General e ex-funcionário do governo do Minto. É, pois é, bora ver o vídeo. Os agentes cumprem um mandado de busca e apreensão em Brasília, capital federal. A decisão do Supremo Tribunal Federal, que autorizou essa operação de hoje, determinou o bloqueio de bens do investigado. A operação mira envolvidos nos atos de 8 de janeiro na capital federal. O alvo dessa nova fase da operação Lesa Pátria é o General da Reserva, Ridalto Lúcio Fernandes. Ridalto é ex-diretor de logística do Ministério da Saúde, assumiu esse cargo na gestão do ex-ministro Eduardo Pazuello em 2021. Pois é, Bolsominho, além do mandado de busca e apreensão, também foi feito o bloqueio dos bens. É, pois é. E aos poucos a Polícia Federal vai chegar em todos. Cuidado, viu, Bolsominho? Pode ser que você também esteja na lista e a Vivi adora. Abra a porta, Bolsominho!